Olá! Você que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa muito importante no seu mapa astral, sob a constelação de Libra. Este vídeo é para você. É um vídeo atemporal, então a partir do momento que você está aqui comigo, podem estar acontecendo essas energias, acontecerão em breve ou até daqui um mês, tá bem? Então, assistiu, pode começar a contar. Como eu sempre falo, é um vídeo coletivo para toda a egrégora de Libra. Então, se tem algum ponto aí que ficou faltando, chamou sua atenção, me chama lá no zap, vamos fazer uma leitura particular, certo? Personalizada. Estamos com promoção até o dia 20 de fevereiro, então vai na descrição do vídeo e veja aquilo que atende às suas expectativas e às suas necessidades. Eu terei um imenso prazer e carinho em te responder. Aí tem pessoas, né, que me dizem assim: nossa, minha vida tá que tá difícil. Nada vai para frente, eu não tenho sorte, meu dedo é podre para encontrar um amor. E eu te respondo: faça uma mesa radiônica, harmonize a sua vida. A mesa radiônica vai lhe dar uma série de respostas, e ela vai, através da pendulação, né, que a gente faz aqui com o uso de cristais sobre a sua foto, você vai ver que as coisas começam a melhorar. E muito, e é rápido. Tem gente que tem um comércio, ou então trabalha em uma empresa e nada muda. Aí eu indico para você fazer uma limpeza energética. A gente marca, você vai ficar deitadinho com um jarro de água. E nós vamos fazer essa limpeza maravilhosa na sua aura, na sua vida, no seu local de trabalho. E você vai ver que no dia seguinte a história já é outra. Agora, se você tem mágoas e traumas internos, que você traz lá do ventre da sua mãe, que você traz pós-parto, que você traz na sua infância, na sua adolescência, no seu casamento, aí a história já muda. Vamos partir para a terapia transpessoal consciencial. São sessões onde você vai se redescobrir, vai ter amor próprio, vai ter confiança. Aí no final do vídeo eu vou deixar algumas dicas, né, explicando melhor, tá bom? Bom, hoje eu lembro que dia 2 de fevereiro tem ritual de Iemanjá, e eu vou para a beira d'água, eu vou saudar a rainha do mar. Se você ainda não me procurou, ainda tem vaga, R$ 35, tá? Para a taxa de participação. Até o dia primeiro, porque é dia 2 de madrugada, já estou na beira da praia com todos os apetrechos, tá? Vamos lá, oráculo da sabedoria para Libra. E a frase de hoje, frase motivacional, é: a persistência é o caminho do êxito. Comente, escreva aí: a persistência é o caminho do êxito. A persistência é o caminho do êxito. E no oráculo da sabedoria diz que o amor tem várias faces. Ele pode ser acolhedor, mas também severo. Use a sabedoria e haja com o coração. Isso é coragem. Se precisar ser duro com alguém ou consigo mesmo, não titubeie, não pense duas vezes. Olha aí, ó. Amar também é saber dizer não. Eu usava muito esta frase com os meus filhos. Quem ama diz não, ainda mais quando vê que é perigoso. Vamos lá. Tarô da Bruxa Verde, duas cartas, por favor. Tarô da Bruxa Verde para Libra. Ó, virou, né? Duas cartas. Gratidão ao tarô da Bruxa Verde. Ai, veio cinco de paus e o enforcado. Deixa eu me aproximar para vocês se conectarem com essas duas lâminas. Cinco de paus e o enforcado. Eu vejo aqui uma disputa, hein?
disputa assim ferrenha, acirrada. Eu vejo aqui um tipo de embate onde eu não sei quem é o vencedor, se é você ou se é a outra parte. Você está se sentindo provocado, tá? A um confronto, a desafiar você mesmo ou alguém para conseguir aquilo que quer. Alguns de vocês estão sentindo que o mundo está contra vocês, que tudo que vocês fazem não está sendo aceito ou está dando errado. Olha a mania de perseguição aí, né? Você liga para uma amiga, ela viajou sem o celular, ou está fora de área, a pasta de dente quebrou, a torrada cai com a manteiga para baixo, suja o chão todo, a chave não encaixa na fechadura, sabe aquelas coisas assim, aqueles perrengues pequenininhos, mas que atormentam. Dá aquela topada, né, na quina do móvel que o dedinho do pé fica roxo. Você xinga e não pode mais. Então são esses pequenos contratempos, mas irritam, irritam e, sabe, tira você do teu eixo. É como se alguém ou algo estivesse agindo contra você. Então, assim, precisa realmente parar de brigar consigo mesmo e estabelecer verdadeiras prioridades, ver o mundo de outra forma ou a situação de outra forma. Significa também que você tem rivais lá fora e não dá para negar isso, tá? Porque esse arcano aqui, ó, mostra pessoas brigando, falando de ideias, né? Debatendo com você. Então, talvez eles queiram o mesmo emprego, o seu amor ou simplesmente o primeiro lugar na linha de chegada. Então, é começar a cooperar, né? Se fazer amigo, não armar inimigos. Comece a fazer um acordo entre você e os outros, ou entre você e você mesmo, e aprenda a cultivar a harmonia na sua vida. Essa carta aqui do Cinco de Paus indica que você está se esforçando demais para vencer uma competição, mas que talvez não saia vencedor, sabe? Devido à concorrência muito grande que está aqui. Ou você está se sentindo tão perseguido, aquela mania de culpar os outros que está te impedindo de se envolver num relacionamento de verdade. Então, Libra, precisa ver o que está acontecendo aqui com você, sabe? Porque eu vejo assim que o enforcado pede para você reconstruir, para você se empenhar. Você vai ter sorte naquilo que faz, mas você precisa ver o mundo de outra forma. Você está indo para o embate, mas na verdade você deveria dar um passo atrás e ter fé para superar o obstáculo. Lembra da frase? A persistência é o caminho do êxito. E eu digo mais aqui, ó, para quem está solteiro, esse não é o melhor momento para encontrar alguém, porque você pode se envolver com aquelas pessoas cheias de coitadinhos, sabe, contatinhos. E você nunca vai ser a prioridade. Então, espere por um período mais favorável para conquistar alguém. Já se você é aquela Libra que namora ou é casado, vocês podem estar passando por um momento de maior turbulência no relacionamento. Está faltando diálogo, está faltando franqueza, transparência. E se não for resolvido, vai ter mais conflito do que já tem. É preciso ceder e também ouvir o ponto de vista do outro. O que que não satisfaz ele nesse relacionamento, sabe? Então, assim, vocês veem que existe algum tipo de conflito e é preciso que você, Libra, enxergue o mundo de uma maneira diferente, tá? Do que você está vendo agora. Espero que seja útil para você esse conselho. Tarô da Cigana Isolda, ouve tchau, ouve tchau, ouve tchala, vamos nós. Cigana Isolda. Carta do Anel. Pode ser compromisso, mas pode ser também uma parceria,
uma compra e venda, vamos ver o que vem aqui no entorno, né? Carta da criança, carta da mulher. Carta da foice de Omulu. Carta das soluções. Carta do cachorro. Carta dos livros. Carta das nuvens. Segura a ansiedade. Carta dos lírios. Fundo do baralho, a cruz. Vamos começar falando dessa carta central, que é a carta do anel. Como eu já dei um spoiler aí, né? Ela pode significar um relacionamento. Gente, só um minutinho aqui que eu tô tentando pegar o foco. A luz, né, não ajuda. Essa carta é tão bonita, mas a luz não ajuda. Então, assim, a carta do anel, como eu falei já no spoiler, ela pode estar relacionada a amor, a casamento, mas ela também pode estar relacionada a algum tipo de aliança. Mas, de toda forma, ela fala de notícias positivas, sabe? De concretização de projetos, de alcançar sonhos. E você vai poder contar com uma pessoa mega querida, tá? Uma pessoa pode ser um familiar, um amigo, uma pessoa que quer ver seu bem e que vai te colocar no caminho certo para você conquistar o que quer. Essa carta também fala de uma saúde boa. Porém, as mulheres que estão na menopausa precisam buscar sua essência feminina para não entrar em desequilíbrio emocional. Ela também pode estar alertando sobre um bebê à vista, tá? Então, assim, momento perfeito, né, para quem quer aumentar a família. No amor, tem muita lealdade, então não tem traição. Mas é preciso conversar para que ambos deem continuidade num projeto que vai trazer realização pessoal para os dois. Olha só que legal, tá vendo? Um casal que está querendo abrir alguma coisa, formar uma parceria, né? E para quem está solteiro, vejo uma paixão aqui, mas cuidado, que pode ser passageiro, você pode não ser o número um, Libra. Na questão de trabalho, priorize trabalho em equipe para não arrumar um rival. Não queira ser o bom, a última cocada do pacote, para não atrair rivalidade, como a gente viu lá no tarô da Fada Verde, tá? Então, ser companheiro, saber partilhar, formar uma boa equipe é a chave do seu sucesso. Para quem tem negócio próprio, veja oportunidades surgindo, parcerias que poderão render bons frutos. E quem está desempregado, busque seus sonhos, você está no caminho certo, principalmente se você pensar em abrir algo com pessoas amigas. Vai dar muito certo, tá? Então, uma carta de energia positiva, de boas oportunidades. O fundo do baralho dela vem desse jogo. Vem com a carta da cruz. E aqui me chama bastante atenção, porque a cruz fala de quem está num relacionamento complicado e cheio de brigas, talvez ele vá finalizar. Porque não vai ter conversa, não vai ter diálogo, a coisa vai ficar feia, né? Na linha horizontal onde veio essa carta, eu leio em cruz, depois na diagonal, veio a criança e veio a mulher. Aqui eu vejo uma mulher comprometida que pode vir a ser mãe. E vejo uma parceria com uma mulher que vai gerar uma parceria forte.
Vai dar muito certo essa parceria aqui com essa mulher, tá? Na vertical vem a chave e a foice, ó. A chave e a foice. E aqui eu vejo é uma sociedade que vai dar frutos, mas também vejo o término de uma relação. Um casamento. E a única solução que esse casal encontrou para ter um pouco de paz. As escolhas, a conversa que vocês vão ter é que vai decidir se vai finalizar ou não. E vocês têm que assumir o peso dessa escolha. Depois não adianta reclamar porque não vai voltar atrás, tá? Na diagonal, canto esquerdo com o canto superior direito, tem o cachorro e tem os livros, tá? Bem, aqui eu vejo que essa sociedade que vai ser formada é mais na área profissional do que na área de compra e venda, tá? É preciso estudar e analisar como é que vocês vão fazer, né, essa sociedade, essa partilha. Inclusive, é uma pessoa que você já conhece ou pode ser alguém que você namora. Mas vai ser uma parceria muito bacana. Vai dar fruto, vai ser muito legal. Nossa, tá forte aqui para parceria, né, gente? Na diagonal do canto inferior direito com o superior esquerdo, vem os lírios e as nuvens. Eu não gosto muito da carta das nuvens, porque fala de problemas nos relacionamentos. E quando vem a carta de Mãe Oxum, eu sei que é um relacionamento amoroso. Que tá faltando, esse relacionamento tá muito, sabe, na rotina, muito frio, tá faltando comunicação, tá faltando conversar. É triste isso, né, quando acaba um relacionamento por falta de conversa. Na coluna do lado esquerdo, vocês têm a carta da criança, tá? É uma carta aqui que se refere, quando eu vejo ela com o cachorro e os lírios, ela se refere aqui a amigos de infância, né, que vão retornar para sua vida. Uma amizade sincera, verdadeira, é um amor de almas, mas é só amizade aqui, tá bem? Então, assim, amizade long time. E aqui fala de um casamento que foi apressado e imaturo antes da hora, trouxe uma criança que traz paz, que traz calma, mas eu não vejo esse casamento prosperando. Às vezes as pessoas casam, né, no impulso, e o casamento é uma coisa que vem lá da espiritualidade, sabe? E as pessoas casam assim na brincadeira. Na linha de baixo, vocês têm como carta central a carta da foice ou a carta de Umulu com o cachorro e as nuvens. Eita, Lili! E aqui fala desse casamento precipitado, que está cheio de problemas, mentira, falsidade. E olha, eu digo que esse casamento não vai a Triste falar isso, mas a gente tem que dizer. Na coluna da direita, a carta da mulher vem com os livros e as nuvens. Olha aí, carta da mulher, da cigana, como Leide, como você quiser falar, tá? E essas nuvens aqui é uma mulher confusa. Eu tô falando aqui de uma mulher falsa. Talvez ela esteja fazendo da sua vida um inferno. Ela é uma mulher muito inteligente, mas você vai saber algum segredo dela que vai fazer com que você abra seus olhos
para o que ela apronta na sua vida, as más ideias que ela lhe dá. Na linha de cima, vocês têm como energia central a carta da chave, rodeada dos livros e dos lírios. Vocês sabem que a chave, ela abre ou ela fecha uma porta, ela resolve situações. Só que nesse caso aqui, ó, como ela vem com os livros, eu vejo soluções na tua vida profissional, uma porta, assim, uma oportunidade única se abrindo para você, Libra, sabe? É como se de repente você dissesse: ai, chegou a minha vez. Agora fica quietinho, não fala nada para ninguém, para não cortar, sabe? Essa porta que vai se abrir para você profissionalmente é a solução, é o caminho certo, é a decisão madura, é a tua estabilidade, é o teu conforto. É como se... Tem gente aqui que vai ser efetivada no concurso, assim como vai ter pessoas que serão aprovadas em um concurso. Depois me dê notícias aí no comentário. Eu te convido a orar comigo, Egrégora de Libra. Senhor, neste dia quero amar a todos, recebê-los com carinho, ouvi-los com atenção, dar-lhes o que de bom carrego comigo. Neste dia quero olhar com ternura, falar com mansidão, escutar atentamente, transmitir concórdia, dar um abraço afetuoso, uma palavra de estímulo, propagar que tu existes, que és alegria plena e que amas a todos. Não quero pensar em nada negativo, nada que oprima, diminua e fira os outros. Somente quero as tuas vibrações de luz, de amor e de sabedoria. Que agora me demoro a contemplar para melhor assimilar e transmitir aos outros. Este dia será marco no meu progresso espiritual, início de uma transformação profunda. Vou, a partir deste dia, valorizar mais os ideais de amor e de justiça, pensar nas necessidades dos outros. Resplandeça, pois, a tua luz em mim e elimina as inquietações que possam estar escondidas no meu campo íntimo. Vocês viram que eu não olhei, abri aleatório e veio para acalmar tudo que a gente viu no jogo. Então vamos agradecer. Gratidão, gratidão, gratidão. Eu te aguardo no próximo vídeo e deixo um beijo para o seu coração. Bem, eu vou explicar rapidamente o que é uma limpeza energética. Muitos me perguntam, então vamos lá. Se você tivesse sentindo assim meio cansado, exausto, para baixo, não consegue se concentrar, tá com dificuldade para dormir, acorda muitas vezes na noite, tem pesadelo, tem terror noturno, tem sonhos que você quer acordar, não consegue, tá? Então, assim, você sabe que tem algo a mais do que um simples cansaço no dia a dia, porque cansado todos nós estamos, né? O dia tá mais curto, a gente trabalha muito, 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 muito. A gente vive muita informação, muita coisa chegando, então a gente tem esse cansaço, mas você sabe que é algo muito além do que é esse simples cansaço que a maioria das pessoas tem. Então, aqui, o que que está acontecendo? Você pode estar assim, sofrendo influência no seu trabalho, aquele colega meio abelhudo, invejoso. Aquele vizinho que olha tudo que você compra, aquele parente que tem um olho no seu namoro, no seu casamento, no seu carro. Enfim, a sua aura está recebendo uma enxurrada de coisa negativa,
podem ser obsessores. Então, meu amor, como eu trabalho isso? Através de uma terapia multidimensional. É uma terapia energética que você vai sentir logo o efeito. Já na primeira sessão, você já vai dormir aquela noite toda. Eu vou te explicar alguns passos de como se proteger. Se for preciso, vou mandar para você um mojo, né? Para você ter junto com você, como amuleto, como uma proteção. Então, assim, se você está realmente precisando dessa limpeza energética, acesso ao WhatsApp, que está descrito, tanto aí no vídeo, quanto lá na descrição, né? Após o título, tem lá o número do WhatsApp. Então, meu amor, acessa e eu vou ter, assim, um imenso prazer em te atender, conversar com você e vamos, né, resolver essas energias negativas que estão te atormentando, tá bom? Eu te aguardo lá no WhatsApp. Falar rapidinho sobre a terapia transpessoal consciencial. Então, se nesse momento a sua mente está uma bagunça, está em desarmonia, você não está bem nem consigo mesmo, nem com as pessoas à sua volta, está mais do que na hora de você fazer a terapia transpessoal consciencial. Porque através das sessões de terapia, você irá desenvolver autoestima, autoaceitação, autoconfiança, autovalorização, autorrespeito, que são fundamentais para você ter uma vida plena, uma vida feliz, não se deixar manipular, não fazer a vontade dos outros, respeitar a sua trajetória, a sua história, o seu ser essencial, descobrir quem você realmente é. A terapia transpessoal, ela vai te ajudar a desbloquear situações traumáticas nas várias fases da sua vida. Traumas até dentro da barriga da sua mãe. Às vezes seus pais brigaram, sua mãe passou por situações de desespero, por conflito, doença, perdas. Tudo isso ficou marcado lá em você, que era apenas um feto depois, né, um embrião. Então, assim, é cura mesmo, cura também no perinatal, logo após teu nascimento, é cura da tua infância, da tua adolescência, momentos que só você viveu. Então, assim, a gente vai fazer um relaxamento profundo e você vai ressignificar essas histórias. E tem gente que tem uma sensibilidade que consegue até acessar traumas de vidas passadas. É muito bonito a pessoa conseguir resgatar a sua felicidade, destravar aquilo que bloqueia a sua vida sentimental, sua vida financeira, sua vida familiar, sua carreira. Então, olha, se você está precisando desse reequilíbrio, esses sintomas, né, são recorrentes na sua vida, então você está precisando mesmo agendar terapias. Meu WhatsApp está aí na tela, né, na descrição do vídeo também. E eu vou te esperar lá com muito amor, muito profissionalismo e respeito, principalmente pela sua história. Super beijo.